Opa, Leandro, beleza? É o Cláudio. Cara, só te contar uma novidade mesmo, que eu tô muito feliz. Eu consegui um novo emprego voltado, uma função voltada só pra Amazon mesmo, pra mexer com Amazon. E, porra, eu tô muito feliz. Tô com esse desafio de uma nova empresa. É só contar essa novidade aí porque por vocês aí foi onde abriu os caminhos, né, para mim. Então, agradeço imensamente aí vocês. E eu praticamente dobrei meu salário do que eu tava ganhando aqui. Então, fico muito agradecido aí e continua nesse aprendizado que você dá aí pro pessoal. Muito obrigado mesmo. Valeu.